volta! Rapaz, uma ressaca de uma Big Live no sábado, hein, presidente? Big Boss. Seis horas de live. Boa noite. Boa noite, meu amigo. Boa noite. Boa noite, galera. Boa noite, Lucas. É, foi difícil, cara, porque eu não pude descansar no domingo. Eu ainda tô cansado da live. Tá de ressaca de live. Mas vem cá, hoje nós temos uma convidada muito especial. Então, pera aí, eu tenho um vídeo que eu vou colocar antes, daí depois do vídeo você vai apresentar ela. Combinado, Big Boss? Combinado, vamos lá. Vamos lá, cadê o videozinho aqui? Pá. Vamos ver. Um segundo, que desta vez o vídeo falhou. Mas como é ao vivo, um plano B aqui. Deixa eu pegar ele aqui. Então... Ok. Então vamos lá. Vamos para o plano B. Vou adicionar aqui. Perfeito. Forma compartilhar. Aqui. Maravilha, olha aí, ó. A galera disse que tá sem som, mas no final eu volto o vídeo novamente, tá bom, galera? Sem mais delongas, presidente. Então, conta para mim quem é que nós vamos receber aqui. Então, nós vamos receber hoje uma atleta peso-pena do UFC, que ela estreou esse ano no evento, apesar de que já estava contratada, acho que desde o ano passado, e tem luta marcada para esse ano ainda. E a nossa atleta vem lá de Minas Gerais, é a Norma Dumont. Aí, vem pra cá, Norma! Boa noite! Boa noite, gente. Tudo bom? Boa noite, André. Boa noite, Norma. Tudo bem? Tudo bom. Boa noite, Norma. Um prazer enorme receber você aqui. Quero te agradecer por ter aceito o nosso convite tão prontamente. E a gente tem umas perguntinhas para te fazer aí, porque, na verdade, eu queria começar até falando sobre isso. Você lutava em evento nacional, né? E de repente você veio, depois de 4 vitórias, você veio para o maior evento de MMA do mundo. E aí, como que é essa questão dos fãs? Você acha que você acabou ganhando mais fãs quando veio para o UFC? Ou você já era muito reconhecida pelo público? Muda muito, né? Na verdade, apesar de ter lutado os maiores eventos do Brasil, eu já tinha uma galera que me acompanhava, né? Mas
quando eu fiz a estreia na UFC, eu ganhei muitos fãs de fora, né? Muita galera dos Estados Unidos, eles realmente são muito apaixonados pelo UFC. E eu fui muito abraçada pelo público de fora também e ganhei, né, bastante brasileiro também. Mas eu acredito que em maior proporção até mesmo de fora. Ah, bacana. Na verdade, você é a primeira atleta que está aqui com a gente no nosso canal e que a gente não conheceu você ainda pessoalmente, só mesmo assistimos a tua luta, já te seguimos na rede social, mas você é a primeira atleta que vem falar com a gente e que a gente não tinha foto com você, que a gente não te tietou no hotel, que a gente não fez a selfie da vitória com você ainda. Então, na verdade, você é a primeira que a gente nesse formato, porque como o nosso grupo vai para quase todos os eventos, então a gente conhece a maioria dos atletas pessoalmente. Então, na verdade, é um prazer estar te conhecendo assim. Infelizmente, por conta da pandemia, tem que ser desse jeito, mas é um prazer enorme ter você aqui com a gente. A gente vai ter oportunidade, com certeza, que logo a gente volta para o público e aquele calor todo vai ficar tudo. Vai tirar muitas fotos ainda. Vai, com certeza. My friend, Elisan, será que Elisan caiu? Aí voltou. Estou aqui no backstage arrumando o vídeo. Legal. My friend, eu queria só, antes da gente começar a fazer as perguntas para a Norma, para deixar ela contar um pouco da história dela, para que os loucos conheçam um pouco mais da vida dela, lembrar que a gente teve um aniversariante aí no dia 4, o Paulo, o louco Paulo lá de Paulo Filho, lá de Sobral, fez mais um aninho de vida. Queria aproveitar para poder mandar parabéns para ele aí. Parabéns, Paulo. Faltou o bolo, né? Faltou o bolo. Deve ter tido. Bolo, eu muito, não recebi muita... nem um pedaço aqui. Estou recebendo bolo congelado, mas o Paulo não chegou. Show de bola. E aí, eu não sei se a gente já conseguiu conectar no Instagram. Conseguiu, Elisão? Eu acho que tá entrando aí. Primeiro, nós estamos ao vivo já no Facebook. A Big Live continua, né? Estamos ao vivo no Facebook, Loucos com dois Us. Ao vivo também no Twitter, Loucos com dois Us. E aqui no YouTube, você vai poder fazer sua pergunta ao vivo para a Norma. Vem para cá também, tá? Já restabelecemos a conexão com o Instagram. Mas a galera do Instagram, vem para cá, que você vai conseguir fazer pergunta e participar do sorteio da camisa especial da Norma. Então, tem a foto da camisa aí, Elisan? Tem, deixa eu pegar aqui. Eu acho que depois da Big Live, ficou meio bagunçado aqui o estúdio. Mas eu já mostro, me dá uns minutinhos que eu já mostro, tá bom? Mas só avisando para a galera que tá no Twitter e no Facebook, que o sorteio só vai ser para quem estiver aqui no YouTube. Então, quem está nos outros canais, vem para cá, faz uma perguntinha, que mesmo que a pergunta não vá para o ar aqui, vai concorrer à camiseta. E o pessoal que já enviou as perguntas anteriormente, lá no grupo, também já tá concorrendo, ok? Maravilha. Eu vou mostrar ela aqui. Deixa eu mostrar aqui a camisa. É somente para essa live que a gente está fazendo com a Norma Dumont. Então, quem fizer a pergunta aí e for sorteado, vai ter uma camiseta exclusiva. Só vai ter quem foi sorteado, a Norma e o... É John, né, o teu marido? Johnny. Teu esposo é John. Johnny. Johnny. Então, perfeito. Então, só quem vai ter essa camisa vai ser o sorteado, a Norma, o Johnny e eu. E eu não? Você também. Tá bom, obrigado. Olha aí. Mandar um abraço aí pra galera que tá chegando aí. Luciano, tá na área. O Gabrielzinho lá de Curitiba também tá aí. A Daniele, uma das loucas mais lindas que existe, minha esposa, tá aí também. Então quero mandar um beijo aí pra toda essa galera que tá chegando aí. Vamos começar com pergunta para a Norma começar a contar um pouquinho
da história dela para a gente. É, os mineiros também estão todos aí. Andressa já está aí. É, já vi o Daniel também aí, de Araxá. Maneira. É, Dudu, já está todo mundo aí. Então vamos de pergunta. A primeira pergunta, Norma, ela veio de um componente do nosso grupo que mora lá em Buenos Aires. Ele é argentino e mora lá em Buenos Aires, que é o Henrique. E a pergunta dele é assim, bem curiosa. Ele pergunta, por que o seu apelido é Imortal? É, na verdade, é porque eu sempre gostei muito da Fênix, né, do símbolo, da simbologia, de fato, do que a Fênix significa. E eu acho que é uma coisa que eu levo para a minha vida, que a gente tem momentos bons, momentos ruins, mas que a gente tem que sempre ter força. Toda vez que você tem um momento ruim, você tem que voltar mais forte, você tem que usar aquilo como uma aprendizagem, como uma evolução. E aí eu tatuei uma fênix na costela, bem grande, pega na perna até a tela aqui. E aí um dia, na verdade, durante uma chamada de uma luta minha, né, a entrada de uma luta minha, foi o locutor que colocou, né, o Sandribas, se não me engano, Sandribas Campos. E ele que chamou assim, e depois que ele chamou, né, a Imortal, foi, pegou e todo mundo gostou. Ele pegou pelo símbolo da fênix, né? Que legal, que bacana. É, deixa eu te fazer uma pergunta minha. Provavelmente alguém vai perguntar isso aí no ao vivo, então eu quero já perguntar de uma vez para garantir o direito da pergunta. É, o que que você achou de estrear no evento já com uma das melhores da categoria? Assim, normalmente, quando se entra para um evento igual o UFC, mesmo que você seja campeã de um evento nacional e tal, você normalmente começa... pegando o pessoal que, não, que também tem um cartel menor e tal, para depois... Você já chegou pegando... porque, na verdade, no peso pena não tem um ranking ainda. Então, em tese, você está entre os cinco, porque acho que só tem cinco, então você está entre os cinco. Mas você já pegou uma que, em tese, seria ali a cabeça para disputar o cinturão, que era a Mega. Como que foi isso para você? Eu vou ser muito sincero, eu achei muito tranquilo quando me ofereceram a luta. Eu não tive problema nenhum de estar com a Mega, apesar dela ser mais experiente. Tecnicamente, não achava que seria um problema tão grande. A gente sabia que a Mega tinha duas coisas a mais que eu, e a gente tinha que tomar cuidado com essas duas coisas, que era a envergadura. Ela realmente é a maior que tem, né, nas organizações. Pelo menos se eu conheço de MMA, eu acho que a Mega fica mais alta. E experiência. E eu acho que esse é um grande quê da questão ali, né? Com relação à Mega. Eu não acho ela, talvez, aquela atleta tão técnica, tão, né? Como, por exemplo, você pega uma Amanda Nunes. De fato, é uma atleta que você vê que tem muita qualidade técnica. Mas a Mega, ela tem a vantagem física, é uma atleta muito pesada e muito grande. E experiência. Mas isso para mim nunca foi um problema, desde quando eu comecei a lutar. É minha última luta mesmo, eu lutei contra uma atleta que tinha já 24 lutas no Sherdog. Então, isso para mim nunca foi um problema, me deram o desafio, aceitei com muita disposição. Se me oferecesse amanhã a revanche contra a Mega, eu aceitaria de novo, porque eu acho que foi uma falha que eu cometi ali. Eu fiquei muito adrenalizada, o jogo estava tranquilo, a técnica estava bem. Mas eu entrei muito adrenalizada, querendo muito a luta, querendo sair na mão. Foi aonde eu acho que eu cometi o meu erro, né? Então, assim, é uma luta que eu aceitei com muita boa vontade. Se me oferecesse a revanche, eu aceitaria sem pensar duas vezes. Agora, deixa eu te perguntar uma coisa. Você já estava nocauteada quando o árbitro interrompeu? Porque a gente percebe que você ainda estava tentando pegar a perna dela e tal. E o que acontece? Existe a diferença, né? Vocês estão acompanhando, vocês sabem disso. Existe a diferença do flashdown, que a pessoa toma, fica um pouco tonta, mas não cai. Existe a diferença do nocaute, que a pessoa cai totalmente desacordada. E o knockdown, você toma o knockdown, você perde o jogo das pernas, ele fica meio tonto, mas você consegue ainda recuperar rápido. O que eu tomei não foi o nocaute. Se eu tivesse tomado o nocaute, nem da luta eu lembraria, eu ficaria, você fica meio perdida assim, quando você toma o nocaute, você não sabe onde você tá, quando você volta. E eu não tive isso. Eu sou um knockdown. O que ia demandar ali, o
que ia acontecer nos próximos, ali, seria os próximos 10 segundos, se ela conseguisse fazer o grande acorde bom, ela iria conseguir terminar o nocaute, ou fazer o rápido interromper, ou se eu ia conseguir travar ela, porque faltava 50 segundos. Então, tanto que eu não estava totalmente, eu estava tonta, verdade, eu realmente eu perdi o jogo da perna, bati, eu falei, nu, a pancada entrou, eu estava consciente, entendeu? Eu sabia que era o direto que tinha entrado. Então, quando você é nocauteado, você não tem essa consciência de que sua mão por direto entrou. Você não sente isso, você simplesmente apaga e acorda, depois perde ali um minuto da sua vida, você não lembra o que aconteceu para trás. Então, eu acordo, tipo assim, eu tomei, bati no chão, dei aquela consciência, tipo assim, caramba, a mão dela entrou. E aí eu vi ela vindo, eu fui na travar, eu olhei para o e já estava correndo. Depois, né, até meu esposo falou assim, ele já tinha interrompido, porque o esposo estava do lado, no corne. Ele falou que na hora que ela mandou a mão, que eu bati no chão, ele já gritou esse copo lá atrás. E então, só que ela nem continuou. Realmente, assim, ele poderia ter esperado ali uns 10, 15 segundos, porque ou eu iria conseguir segurar a Mega ali no chão, travar ela, que eu já estava tentando fazer, ainda não estava 100%, mas eu já tinha recuperado ali uns 70%, ou ela iria conseguir terminar a luta ali, mas obviamente eu gostaria que ele tivesse esperado um pouco mais. Mas, né, tanto que na hora que acabou mesmo, meu esposo entrou e ele me perguntou se você está bem, se está tranquilo, eu falei, não, estou tranquilo. Ele perguntou, você lembra o que aconteceu? Eu falei, lembro, ela jogou direto, eu joguei com ela, eu falei, mesmo. Ele falou, ah, você não foi nocauteada, né? Eu posso fazer o quê, né? Felizmente, eu também não posso culpar o juiz, porque ali é muito rápido, né? Às vezes é muito difícil o cara decidir se sim ou não. Sim, é verdade. Eu vou... Depois eu vou voltar a falar de ranking, mas eu queria já fazer uma pergunta aqui que veio de um conterrâneo teu aí de Minas, que é o Daniel, lá de Araxá. Quer dizer, é conterrâneo teu, mas não é muito perto, né? Quase 500 quilômetros de distância, que ele mora lá no fim de Minas. É o Daniel, esposo da Vanira. Esse casal também vai sempre para os eventos junto com a gente. E a pergunta dele é sobre o seu camp. Você faz o seu camp de luta, você faz só em Minas Gerais ou você procura outras academias para poder fazer o camp? O primeiro eu fiz só em Minas. Na verdade, é por uma questão mais assim, de visto, passaporte, porque eu queria realmente, eu acho que se eu fazer um tempo bom com atletas experientes e tudo mais, eu gostaria de ir, na verdade, para fora. Eu acho que você tem um pouco mais de qualidade em alguns aspectos, no geral. Mas por causa de visto, depois eu não consegui ir na primeira. Nessa, eu já estava programado de ir para a América Top Team para fazer o camp lá, mas por causa da pandemia, o visto do nosso atleta de luta só vai ser liberado faltando acho que 20 dias para a luta, então né, não adianta muito, mas eu consegui trazer aí, no caso, né, fora né, o Johnny, que já é meu treinador, eu consegui fechar também com o treinador de boxe, o Benzória. Ele vai estar chegando agora em outubro e vai né, ajudar no trip aqui a compor os treinos e ajudar nas coisas. Bacana, ele é o melhor treinador de boxe do Brasil, né? É treinador de um monte de campeão, que bacana. Vamos aproveitar, então, já que você falou do mestre Dória, vamos falar da tua equipe. Fala um pouquinho da tua equipe, quem é a tua equipe? A gente sabe que o teu esposo é o teu principal treinador. Fala um pouquinho da tua equipe agora. Ó, a minha equipe hoje, ela é pequena, porque a gente já participou de muita equipe grande em Minas Gerais. E a gente teve tinha muitos problemas, falta de profissionalismo, às vezes a galera não ia treinar, planejava no horário, começava no outro, é tudo organização mesmo, que a gente sabe que tem no meio. Então, o que a gente fez? A gente fechou uma equipe, hoje eu tenho dois atletas do meu peso que treinam comigo, dois atletas do peso do meu esposo que treinam com ele, e a gente faz os treinos fechados entre a gente, ele fica no máximo 10 pessoas. Até porque o Johnny, que é meu esposo, ele gosta de ver todos os meus treinos. Então, por exemplo, no treino de jiu-jitsu, ele gosta de ver, então às vezes um treino muito cheio também não te ajuda, porque você não tem alguém em cima corrigindo, falando, não, olha, errou esse detalhe aqui, né? E ficou um pouco perdido, então a gente faz mais fechado, mais focado. Ele fica em cima, ele vê cada rola, ele vê cada defesa de grade, cada treino de boxe.
ele fica em setor de sparring. E aí eu tenho as meninas que me ajudam, que é a Carol, que é uma atleta grande, que já vai estrear agora também, semana que vem, se não me engano, no profissional. E tem a Gabi, que é uma atleta do Muay Thai, já consagrada assim, em Minas Gerais, ela tem uns eventos grandes fora do estado também, que faz a parte de trocação comigo. E aí eu concordo com essa galera me ajudando assim, no final de semana. A gente reúne, faz os pais das meninas lá, né, no Timaúri, que é onde tem uma equipe que tem um octógono lá. E é isso que a gente faz. Durante a semana, correção, técnica, tudo dentro da academia ali fechado. E no final de semana, a gente junta a galera e faz o sparring dentro do octógono. É, você treina aí os teus principais companheiros de treino. Eu queria depois que você também falasse um pouquinho mais do teu esposo como treinador, eu queria que falasse um pouquinho mais sobre isso, mas dos teus companheiros de treino, a maioria é homem, porque eu vi uma entrevista tua há um tempo atrás que você falou que você treinava, sempre treinou com homem, né? Hoje, você treina mais com homens ou você também tem mulheres treinando com você? Ainda mais com homem. E por que é tão difícil nessa categoria? É tão difícil essa categoria ter mulher lutando. Cara, eu falo que a gente não sabe o que acontece. Eu acho que talvez a galera, as mulheres estão começando a buscar agora, né? E talvez os atletas mais pesados estão vendo as possibilidades de começar a lutar agora. E antes era só os mais leves, geralmente os atletas mais, né? Tem um corpo mais atlético mesmo. Talvez seja isso. Eu não sei, que realmente o peso. 61 e 66 é difícil você achar uma mulher para treinar, porque geralmente fica ali com 70, 75 quilos, até 80 quilos. E é difícil você achar uma atleta experiente, principalmente. Eu fui ajudar a Iana, no centro dela do Rio de Janeiro, porque ela só tava, ela é aguda. E ela falou assim, ela me mandou depois e falou, cara, então eu tô precisando de ajuda aqui, porque eu fico falando, e a Duda, se a Duda tem alguma coisa que falta, ela fica sozinha e ela tinha que treinar só com os meninos. Não é ruim treinar técnica com os meninos e fazer as coisas e tal. Mas é muito irreal da luta. Você chegar dentro de um sparring de MMA, por exemplo, de duas uma. Se você está treinando com um atleta do mesmo peso, ele vai ser mais forte, ele vai ser mais explosivo. Então, de duas uma. Ou ele vai chegar dentro de um sparring, por exemplo, que você não vai conseguir fazer nada, isso vai te frustrar, porque ele é um atleta mais forte, ele é mais explosivo. E ele consegue ganhar a posição, ele consegue ser mais ágil para se movimentar. Então, ou você vai frustrar muito o atleta, ou o cara vai ter que segurar muito a onda, e nisso você não tem um treino que é real. Aquela sensação de briga, de sabe, que às vezes rola no meio do treino, você tá calmo, de repente explode, a mão pega mais forte, aquela adrenalina toda. Isso você só vai ter se você estiver treinando mais próximo. E eu lembro que foi até o Dedé que me falou isso uma vez. Dedé Pederneiras, né, quando eu tava no centro da Kathleen, ele falou isso comigo, ele me chamou e falou isso, olha, eu tô buscando atletas pra vir ajudar a Kathleen, porque se ela treina com um atleta homem, ou eles seguram demais a onda e ela não consegue elevar os 100%, ou eles acabam com pressão demais e ela não faz nada, e ela fica frustrada e não faz nada. E realmente, depois que, né, eu gostei muito de ter esse tempo com eles, porque eu aprendi muita coisa, mas principalmente essa questão do homem e mulher treinando junto. É bom treinar, não tem problema nenhum, mas quando você vai fazer o treino real, para você levar um atleta que no nível do UFC, que qualquer detalhe faz a diferença, realmente tem que ser o mais próximo possível da luta. Legal. Fala agora um pouquinho fala um pouquinho agora do teu esposo como treinador, como que é isso, como que é para vocês. Conta um pouquinho sobre isso. Eu vou te falar, é muito tranquilo, né? A gente se conheceu dentro da academia, já tem 10 anos, a gente está junto. Ele é um cara muito tranquilo, é um atleta também, é um lutador de MMA, um cara muito técnico, é muito bom de jiu-jitsu, muito bom de trocação. Então, é um cara que está sempre dando, né, corrigindo, dando toque, me evoluindo e corrigindo coisas básicas, detalhes. Eu sou muito detalhista, então toda vez que às vezes eu tô fazendo uma coisa e aquilo, porra, pra mim não tá bom o suficiente, eu chamo ele e falo com ele: olha, eu não sei, mas eu acho que, por exemplo, isso aqui não tá encaixando bem. E ele vai lá, ele para tudo que tá fazendo e fica ali horas corrigindo, falando: não, testa aqui, faz isso. Então ele é um cara muito calmo.
E isso é bom, porque ele me segura muito, né? Porque eu já sou uma pessoa extremamente alucinada com treino, já tive dois overtreinos, já tive problemas assim, de médico quase me proibir de treinar pelo excesso. E aí ele fica, pô, ele segura ali, ele me controla, né? Às vezes me ajuda muito, tanto na parte mental quanto na parte física. Eu sou muito crítica com tudo meu, eu nunca... Não tem uma luta, por exemplo, que eu ouvi e falei assim, pô, agora eu usei tudo que eu tinha. Então ele sempre conversa comigo, ele explica, isso é normal, você tem pouca luta, isso, né? Ele é um técnico não só de parte marcial, mas também da parte mental ali, ele está sempre me ajudando e me deixando mais tranquila e me ajudando a evoluir. Porque até para eu aprendi isso na marra, né? Que até para você evoluir, você tem que ter paciência. Eu era assim. Pensa na louca da academia. Queria evoluir na marra. E aí eu fui, né, com ele, eu fui entendendo, tendo mais calma para evoluir de acordo com o tempo. Show. Eu vi uma entrevista tua que ele fala, na verdade ele fala exatamente isso, ele fala que se não segura, você treinava o tempo inteiro. Sim. Aí ele usa preparador físico, ele usa o psicólogo para ficar conversando comigo, e ele fica calma, inteiro, vamos devagar, mas eu já tive dois overtreinos e realmente eu aprendi depois de me lascar, isso não é uma boa ideia mesmo, não, foi uma das piores fases que eu tive assim, de treinamento, é muito ruim. Chegar ao ponto de, né, tem 10 anos que eu tô treinando diariamente, e eu chegou a um ponto que eu peguei raiva de treinar, tão mal que eu tava. Então, é melhor escutar e ir devagar. Show. Elisan, fala mais, chama a galera que tá nas outras redes sociais para vir para cá. Vamos lá. Olha aí. E depois, depois você já pode colocar uma das perguntas que a galera tá botando aí ao vivo? Tá bom, deixa eu botar. Ó, você que tá no Instagram, você mesmo aí, que acabou de passar o dedo aí, só tá me vendo. Você não consegue ver a Norma, não consegue ver o Andrezinho, só quer ver eu. Vem pra cá, Loucos com Dois Us no YouTube, vai fazer pergunta, vai participar do sorteio da camiseta. Você que tá no Twitter, vem pra cá também. Facebook, vem pra cá, Loucos com Dois Us. E vamos fazer a pergunta aqui ao vivo pra Norma. Olha só, estamos com uma audiência, quase 1.000 pessoas lá, mais de 1.000 pessoas no Instagram. Vem para cá, pode Elisan, passar o dedinho de uma para outra aí. Elisan, tem 5.700 pessoas no Instagram. Essa galera tem que vir pro YouTube para poder concorrer à camiseta. Vem para cá. Quer camiseta? Vem para cá. Loucos com Dois Us no YouTube. Fica pequenininha, mas fica legal também. Fica assim, né? No celular, mas fica bom. Vem pra cá. Então, temos pergunta do fã aqui, não é isso? É isso aí. Então, deixa eu pegar aqui. Uma pergunta. Olha aí. Bianca Costa. Como foi ajudar a Iana ao mesmo tempo que está treinando com a Kathleen? Ficou estranho? Eu treinei com a Kathleen em 2017, 2018. Tem muito tempo. Eu fiz o camp da Kathleen antes de eu entrar no UFC. E é meu trabalho, nós somos atletas, ela também é. E ela me pagou para ir fazer o camp dela como profissional. Eu fui lá e ajudei no camp dela. Depois que eu assinei com o UFC, eles, né, não me chamaram mais, porque pode o risco da gente se enfrentar mais para frente. Mas, né, tudo bem, a gente sabe que acontece mesmo. E aí a Iana, que me chamou, né, também já segui ela, a gente já se comunicava nas redes sociais há muito tempo. Ela estava precisando de ajuda, porque é uma atleta que estava sozinha aqui, estava ela e o Marreta, só com uma reta, às vezes com a Duda, mas às vezes, né, por causa de trabalho, a Duda não conseguia ir. E aí ela pediu para eu ajudar ela. Eu aceitei aí ajudar a Iana antes mesmo de saber que ia ser contra a Kathleen. Quando eu fechei com a Iana, que ela me chamou, foi um mês antes dela casar a luta com a Kathleen. Quando ela não sabia, eu perguntei, ela falou assim, não sei com quem que eu vou lutar, eu só sei
que você já avisou, que tá, né, o empresário já avisou, que eles estão olhando luto e tal, só que eu tô preocupado porque eu tô precisando com uma marreta. E eu falei, não, tudo bem, eu vou. E aí eu marquei a data de ir, deu uma semana antes da data de eu viajar com ela, deu, né, que eu tinha falado que ia chegar, ela saiu a luta e eu tinha que ia ser ela contra a Kathy. E quando eu cheguei lá, inclusive, aí eu até conversando com o Marreta, eu falei com o Marreta, eu já ajudei a Kathy uma vez no tempo. E ele pegou e falou assim, cara, eu não sabia. Eles nem sabiam. Então, realmente foi uma coincidência ter casado a luta das mãos ali. Mas eu também iria sem problema nenhum, porque eu acho que, no final das contas, quando eu vou ajudar alguém de dentro, por experiência própria, eu me ajudo muito mais, eu absorvo muito. Então, eu vou pro camp de qualquer pessoa que me chamar. Eu vou porque, em todas as vezes que eu fui, eu absorvi muito, aprendi muito. E é muito bom você treinar em alta intensidade, né, intensidade real ali com alguém que pode ser sua possível adversária. Porque é muito próximo da luta, né? Eu posso estar enfrentando a Iana, eu posso estar enfrentando a Duda, que eu também treinei, eu posso estar enfrentando a Kathleen, que eu já treinei. E isso não pode ser um problema para nós, porque se você pegar, por exemplo, na América Top Team, as mulheres treinam entre elas lá, é assim que elas enfrentam. É assim. Então, o nosso meio é esse, não existe muitas mulheres. Ou a gente se une e faz o melhor lá dentro, porque no dia da luta é o dia da luta. Né? Você pega aí o Camaro hoje e enfrentar o Durinho, os dois, o Durinho é até treinador do Camaro. Mas chegou no topo, só tem os dois. É, a nossa profissão é essa. Então, o que ia mudar, o que ia fazer a diferença lá dentro eram as duas, né? Que iam se enfrentar e o dia de quem fosse melhor e ia sair para a vitória. Ainda tem muito disso, né? Dessa questão aí de repente não querer lutar com quem já treinou, ainda tem muito disso, diferente do jiu-jitsu. Sempre que se fala isso com o atleta fala, mas no jiu-jitsu não existe isso. Você treina com o teu companheiro, você luta com quem você treinou a semana inteira, chegou no campeonato, fechou, casou a mesma chave, vai lutar, não tem jeito. E aí no MMA, de vez em quando, tem essa questão, né? É, eu acho que não tem muita opção, sabe? Depois que você chega, por exemplo, talvez uma Valentina e a irmã dela, tudo bem, mas ela foi irmã. Existe um vínculo não só de já treinou um dia, ou, sei lá, eu não sei, às vezes, as pessoas são muito, muito próximas, mas eu acho que não faz sentido. Você pega a Amanda Nunes, quando ela enfrentou a. Eu esqueci o nome da que é casada com a Peça Torres. Esqueci o nome dela. É, eu tô uma das defesas dos cinturões. Mas elas são muito amigas. Muito são... amigas. E lutaram aqui no Rio. Exatamente. E, cara, tudo bem. Entendeu? Vai fazer o quê? Eu sou um professor atleta. Chegou sua vez. Você vai falar o quê? Ah, não, então, peraí, eu não vou disputar o cinturão, não, porque a dona do cinturão é a Amanda, é minha amiga. E aí você vai abrir mão da sua carreira. Entendeu? Então, isso faz parte. Inclusive, você fazendo isso, você não ajuda a outra pessoa, porque você não, ela, por exemplo, ela não ajudaria a Amanda. Tipo, ah, eu não vou disputar com a Amanda. A Amanda precisa defender o cinturão. Ela precisa lutar. Ela precisa do dinheiro. Ela precisa de aparecer. Então, isso é natural. E eu acho que essa chave está mudando devagar. Até porque muitos atletas estão treinando no mesmo local, né? Então, chegam a certa hora, não sei para onde correr. Mas é igual, realmente, é igual no jiu-jitsu. Pode ser que o cara que manda muito bem no treino, chega lá dentro da luta, ele perde porque existem fatores para chegar ali. Então, eu acho que realmente não interfere tanto, não. Legal, legal. Quero aproveitar e mandar um beijo para a Bianca, que fez essa pergunta. Bianca, a gente conheceu ela no Xotô também. A gente tem até uma foto com ela lá no Xotô, né, Lisan? É verdade, é verdade. Ô, ela... Bianca, você não está bloqueada, não, tá? Foi um erro aqui, tá? Está no chat aí, vai ser 5 minutos. Mas daqui a pouco ela volta. Botou a Bianca de castigo porque ela quis jogar fogo. Fui selecionar aqui a pergunta dela e aí deu o bloco. Eu não sei fazer esse negócio de bloco. Se tiver 5 minutos aí, você já volta. Tá de castigo. Vamos para a terceira pergunta que o grupo mandou, e essa pergunta também vem de uma mineira, que é daí de Pouso Alegre, de Minas Gerais, a Andressa.
E a pergunta dela é assim: como você encarou o assédio e o preconceito com as mulheres no começo da sua carreira? E ela continua: e hoje isso mudou? Então, eu falo assim, eu tive muita sorte, muita sorte. Eu não tive muito problema com isso, mas porque desde o início eu estava com o Johnny. E a gente já se conheceu ali na primeira academia, a gente já ficou juntos e para todas as academias que eu passei, todos os treinos que eu fui, o Johnny sempre estava junto. Então, realmente, eu não sofri tanto assédio, eu não tive tantos problemas com isso. Na verdade, eu não sofri nenhum assédio em treino, não posso reclamar. Mas, obviamente, eu sei que existem outras atletas, principalmente quando são solteiras, ou que o namorado não faz parte do meio da luta. Realmente existe esse assédio, que eu acho que é uma coisa que está se melhorando. Porque antes a visão era assim: ah, o que essa mulher está fazendo na academia de luta, cheia de homens, está caçando homens. E aí ela não era respeitada. Então, eu tenho certeza que nós perdemos muito talento. E muitas mulheres duras, mulheres boas, poderiam sair no top da categoria também, qualquer uma das categorias do UFC, por causa de desistir, por causa de assédio mesmo. Mas eu não tive isso, nunca dei muita abertura também, eu sou bem séria dentro dos treinos, assim, eu brinco com a galera, mas meu estilo já é mais grosseiro, assim, pra lidar com homens, né, de academia, e eu acho que vem melhorando, porque a galera está vendo oportunidade, por exemplo, de entrar numa grande organização. Quando você tem um atleta feminino e um atleta masculino talentoso, você tem a chance do feminino entrar mais rápido, porque existem poucas mulheres, principalmente mulher talentosa, mais habilidosa, que tem disposição mesmo de trocar porrada ali, então são poucas. Então, naturalmente, a galera está começando a olhar mais para as mulheres e falar assim, opa, peraí, que essa aqui pode ser a porta de entrada da minha equipe num grande evento. Então, essa chave vem virando, mas muito devagar ainda. Mas eu acredito que as próprias mulheres também já estão se posicionando de forma melhor dentro das academias, mais vendo mais, né? Porque antes a menina, às vezes, sentia um assédio ali, a pessoa dava uma recuada, saía da academia, ou não falava nada, hoje as meninas estão batendo de frente, já estão falando, e isso está realmente deixando ali, talvez um outro mais babaca ali, com um pouco mais de receio de ter essas atitudes mais complicadas. É porque esse babaca sempre vai ter, né? Não tem jeito. Mas já tem todos os aspectos, e esse babaca geralmente ele não é só com mulher, ele é com todo mundo. Ele é aquele cara que quer bater no faixa branca, que chegou na academia, quer espancar o cara faixa branca, mas corre de toda faixa preta que vem na reta. E, geralmente é um padrão, não muda muito, não. Ele tem vários problemas, não é só com mulher, não. É mais mental mesmo, em geral. Mas o problema que a gente acredita que a gente tinha muito antes era que os próprios líderes das equipes, os treinadores, que eu acho que era o maior problema, já tinha esse assédio. Era muito comum esses treinadores mais antigos assediar os próprios alunos. Isso eu falo que, assim, eu não aconteceu comigo, mas eu via, né, dentro da equipe muito antiga que eu estava aí, que o líder da equipe lá assediava todas as mulheres que entravam. E isso, para mim, era tipo, cara, um absurdo. Comigo, ele nunca teve posição de abrir a boca, até também que, né, o Johnny estava lá. Mas eu via ele fazendo com as meninas e foi um dos motivos pelo qual eu saí fora da equipe, porque realmente era um babaca e isso acontece muito. Já várias vezes já relataram que acontece muito com as equipes. Hoje em dia, sabe, vem virando mesmo, mas ainda temos e eu acho que ainda vai demorar um pouquinho para isso acabar. Ou nem vai acabar, porque, né? Felizmente, o ser humano é falho e tem que aprender até a filtrar essa galera aí. Tenho mais uma pergunta aqui, que essa pergunta veio do Eduardo. Ele mora pertinho de você, ele mora em Belo Horizonte. E a gente chama ele de Dudu Mineiro. Ele fala sobre o teu estilo de luta, e ele pergunta o que te fez escolher treinar o Sandá. Aí eu queria que você também contasse um pouquinho sobre essa arte marcial, porque ela não é tão conhecida, né? O pessoal fala muito do Muay Thai, das outras artes marciais, mas o Sandá, na verdade, é novidade para muita gente. O Sandá, na verdade, ele é uma técnica, uma arte marcial da China.
Ele trabalha muito técnicas de soco, queda, chute, cabelo, joelho. É bem completo. Está começando a ficar um pouco mais na visão da galera, porque agora tem a Dona Cinturão, né, que é a chinesa, de 52 quilos, que é uma atleta de andar. É, a movimentação é muito parecida, a gente gosta de movimentar muito, usar muito golpe de chute lateral, entrar e sair para bater, contra-golpear, chute com quedas ou com socos, né, com velocidade para jogar para o chão. É, então, assim, tá começando, se eu não me engano, o Sharipov também é do Sandá, tem o Musen, que já foi muitas vezes campeão mundial no Sandá. Então, está começando devagarzinho. Ele tem mais um chinês também na categoria de 84, se não me engano, que também está sendo um representante do Sandá ali dentro do UFC, e vai começar a se tornar mais conhecido agora. Realmente, ela não é conhecida no Brasil. Ela é um pouco mais forte em São Paulo, né? Porque geralmente chega primeiro, então já é um pouco mais conhecida lá. Mas é uma luta muito completa, muito bacana. É, aqui em Minas Gerais você tem algumas equipes, ali tem umas 4 equipes que já trabalham com o Sandá. E é uma, desde a primeira vez que eu vi, assim, eu já tinha treinado jiu-jitsu antes, então eu já gostava da parte no chão, né? Eu comecei a treinar com 15 anos de jiu-jitsu, então eu já gostava. E aí eu também gostava muito de porrada, de luta. Então no primeiro treino que eu fui assistir, eu cheguei, aí eu vi a galera tocando porrada, de repente derrubando, e eu falei assim, caramba, que negócio divertido. E aí eu fui procurar no YouTube, vi as lutas, e falei, cara, eu vou fazer esse negócio aqui, que isso é bom. E aí foi a paixão à primeira vista. Eu gosto muito de jiu-jitsu também, gosto muito de boxe, mas realmente essa possibilidade de tocar, chutar, dar joelhada, derrubar, para mim é uma das coisas que mais me encanta assim, na arte marcial. E eu acho que todo mundo que conhecer um pouquinho do Sandá vai ficar encantado por gostar disso, porque é muito bom. Legal. Vamos para a pergunta dos fãs, Elisan? Bora lá. Então, vamos lá. Olha aqui. Rosilda Ramiro Freitas, sou de BH. Gostaria de saber quais as dificuldades de ser lutador de MMA no Brasil e se no exterior existe mais facilidades. Um abraço, Rosilda. É, existem N fatores, né? Para ser mais fácil lá fora. Vamos começar pelos patrocínios. O Brasil é muito difícil. Eu acho que até que no Rio e no São Paulo é um pouco mais fácil. Mas Belo Horizonte, por exemplo, a galera ainda tem a cabeça muito fechada para patrocínio. Isso é um dos fatores. O segundo é que, às vezes, os atletas brasileiros são muito espalhados, né? Por exemplo, o feminino mesmo, tem um grupo no Rio, um grupo em São Paulo, um grupo em Curitiba, um BH, são muito espalhados. E o grande problema é, por exemplo, mas você não muda para outro estado, mas, cara, a gente precisa de dinheiro para fazer isso. Se eu não tenho patrocínio, eu não tenho dinheiro para fazer isso, para fazer uma mudança para ir para lá, porque eu uso aqui uma academia aqui, eu dou aula, e é onde eu recebo, né, onde é o meu ganha-pão para sustentar a minha carreira de atleta, que é uma carreira muito cara. Realmente você vai começar a ganhar dinheiro mais para frente, mesmo já lutando no UFC. Quanto maior o evento, maior a bolsa, mais maior os gastos para você chegar no nível da galera que está lá também. Então, existe esse problema, né, financeiro aqui no Brasil. Outra coisa, para você conseguir suplemento no Brasil, você corre um risco muito grande de tomar um suplemento contaminado. Não que isso não possa acontecer lá fora, pode, mas a chance maior de acontecer nos produtos nacionais, tanto que é uma recomendação do próprio UFC não usar produtos nacionais, né, do Brasil, porque tem muitos atletas que caíram contaminados por causa de um pré-treino, entendeu? E aí, quando você vai pedir o exportado, você paga uma fortuna, né? Quando eu fui nos Estados Unidos para luta, eu comprei um pré-treino lá, por exemplo, que é um Pops. Eu comprei lá $13 no supermercado comum. Aquele custa mais de R$300. Então, isso é um problema. Entendeu? Você manter sua alimentação boa aqui é caro, porque é uma alimentação que é carne, é verdura. Aí você tem, por exemplo, vou comprar uma coisa diferente, talvez um doce diferente, vai pagar uma fortuna num doce fit, um doce mais light, que às vezes você tem que segurar a onda na dieta, por exemplo,
60 dias em dieta, e aí você vai comprar tudo que é bom assim, para a saúde no Brasil, é muito caro. Né? Se você vai comprar uma alimentação vegana, você vai pagar muito caro. Então, existem essas pequenas dificuldades que vai no total, ela fica grande. Né? Você tem profissionais também que às vezes preparado físico, que no Brasil não tem nenhum artigo que fala sobre treino para atletas de luta. E o meu preparador físico, por exemplo, ele estuda os artigos de fora, né, os artigos que vem dos Estados Unidos, mas no Brasil não tem. Então, se você está com um preparador físico que, às vezes, não tem acesso a esses artigos de fora ou né, não consegue trabalhar com artigos de fora, traduzir ou trabalhar realmente com artigos de fora, o cara não consegue evoluir o atleta dele com facilidade. Então, você tem esses pequenos fatores que, no final das contas, facilita muito se você estiver lá com a galera que já está engrenado, que as coisas já estão acontecendo, você cai na mão do preparador físico lá, ele já tem todos os itens que ele precisa para te treinar, e você consegue uma alimentação melhor, um suplemento melhor, um patrocínio mais fácil, uma vida mais tranquila, porque os atletas lá fora vivem para isso, né? Da academia para casa, da casa para academia, que no Brasil a gente é muita correria, a gente fica o dia inteiro correndo atrás de trabalhar em alguma coisa, ou dar um personal, ou dar uma academia, então acaba que realmente é muito desgastante, né, essa briga nossa aqui. Fora que ainda tem atletas que atravessam quase a cidade para chegar na academia, né, pega ônibus, então é um desgaste muito grande. Realmente, não seria uma grande coisa, nem um patrocínio mesmo, poderia falar assim que lá fora você conseguiu um grande patrocínio rápido e você ia bombar. Não é isso. Mas são pequenas coisas do cotidiano que fariam a diferença ao decorrer do tempo. Eu vou fazer uma pergunta agora que sobre a luta. Essa pergunta veio do Dudu, lá de Novo Hamburgo. Duduzinho estava com a gente na live, na Big Live no sábado. E eu quero aproveitar para mandar um abraço para ele e dizer que foi muito bom compartilhar essa live com ele. E a pergunta dele é assim: você consegue ter a percepção de que tem que mudar de estratégia no meio da luta? Vai depender da luta, de como você está dentro dela. Existem alguns momentos na luta, por exemplo, se tiver uma luta, mas se você estiver mais concentrada, mais calma, você consegue ter essa visão ali, porque isso é uma coisa que você vai adquirir com muita experiência, né? Mas se tiver uma luta, às vezes, muito pegada, se não tem muito tempo, você não está vindo para cima, você não está conseguindo, vai quase que no automático. Eu acho que essa virada de chave, porra, eu treinei para sair na mão, mas está dando ruim, eu tenho que levar para o chão ali, ela requer muito, né, a pessoa já tem que estar acostumada a fazer isso no treino, e a gente faz isso nos nossos treinos, por exemplo, né, que a gente faz, às vezes, um round ali trocando porrada, e no outro round eu tentando derrubar, e no outro round a pessoa tentando me derrubar, porque são situações que podem acontecer na luta, né? Geralmente a luta começa de um jeito e um dos dois tenta virar a chave ali, porque alguém está perdendo. Então, naturalmente, alguém ali vai tentar mudar a estratégia. Mas, assim, dentro da luta, às vezes, é tudo muito rápido. Você tem que estar com reflexo muito bom, porque muitas das vezes você vai fazer um instinto. Eu acredito que quando você chega num nível muito alto, já tem muitas lutas, você consegue ter mais tranquilidade de pensar e falar, calma, vou tentar mudar aqui. Mas eu não sei se eu cheguei nesse nível ainda, porque eu não passei dando a luta de mudar a estratégia. Geralmente, eu já sei que eu tenho esse estilo, por exemplo, de trocar, se encostar em mim, eu já tenho o hábito de derrubar, então eu já faço essa transição, estou sempre trabalhando as transições, mas eu realmente não sei. Explique te falar hoje se eu já chegaria nesse nível de dentro de uma luta, aliás, está tomando um atraso no alto. E eu falo assim, cara, vou tentar derrubar aqui. Eu acho que seria mais instintivo do que, né, talvez de um round para o outro seja mais fácil do que o técnico te fala, né? Mas na luta ali, eu acho que geralmente as pessoas que já têm esse time melhor de ver que tá ruim ali para mudar de chave, são pessoas mais experientes, atletas mais experientes. Ou, eu te falo, você realmente tem que estar com tudo em dia, treinado, porque se você não treinou queda, por exemplo, chega lá e começa a tomar um atraso no alto e você não sabe derrubar, aí você vai ter um problema muito grande.
Então, o ideal é que você esteja tudo engatilhado ali. Plano A, B, C, D, engatilhado. Se der ruim, você vai para o plano B. Se não der, você vai para o C. E qualquer coisa, trinca os dentes e vai para a porrada. Porque não tem jeito. Legal. My friend, você quer fazer alguma pergunta? Porque eu vou fazer a última pergunta para a gente encerrar e aí a gente vai sortear a camiseta. Rapaz, tem muita pergunta. Primeiro, agradecer a galera que está perguntando aqui. Estão perguntando e muito. Deixa eu ver aqui, Minas Gerais. Olha aí, tem mais uma aqui, ó. Do Marcone Abdo. Você acompanha eventos de MMA nacional? Pelos eventos que você tem visto pelo Brasil, você acha que tem outra lutadora brasileira do peso pena em condições de ir para o UFC? Olha, uma pergunta. Tem Marcone, um treinador de BH também. É um cara muito bacana aqui, conheço ele há muitos anos. Acho que sim, Marcone. Eu falo isso, ele mesmo tem, né, um atleta que vai estrear agora também, a Thalita, vai estrear até com a Carol também, que me ajuda no FIFA, vai ser uma luta muito boa. Eu acho que existem muitas atletas, principalmente assim, em Belo Horizonte, pesados, existem assim, que eu consigo ver aqui três ou quatro atletas pesados em Belo Horizonte que têm futuro. Né, a Thalita é uma delas, a Carol é outra, tem mais umas duas aqui também que engrenar assim, meio, tem condição. Eu acho que para o peso pena está o mais fácil, está o mais rápido de entrar no UFC, só realmente requer direcionamento na carreira. Porque talento as meninas têm, e Belo Horizonte mesmo, eu conheço muito talentosa, fisicamente tem um bons, são atletas grandes, pesadas, fortes, então. Eu realmente acho que é só questão de direcionamento, não só nos treinos, mas também um direcionamento de uma rede social, de uma comunicação, de como chegar, né, no evento da melhor maneira possível. E eu acredito que em 2, 3 anos no máximo aí, nós teremos mais representantes dentro da organização, não só no peso, aqui de Minas Gerais, não só do peso pena, mas nas outras categorias também. Mas eu acho que no pena está mais fácil ainda. Legal. Eu vou fazer a última pergunta, mas antes de fazer essa última pergunta, que é uma pergunta que a gente faz em todas as lives que a gente tem para o atleta, eu queria que você falasse um pouquinho sobre a Sorteio. próxima. Vamos sortear depois disso, tá? Eu queria que você falasse sobre essa próxima luta. Está confirmado dia 28 de novembro, não é isso? Pode falar um pouquinho sobre essa luta e sobre a tua adversária? Eu vou enfrentar a Ashley, também é uma atleta um pouco mais experiente, apesar de no profissional ela está com 6-4, mas acho que ela já fez, se não me engano, 9 lutas no amador também, então, né, é uma atleta já bem experiente, né? Mas a gente desceu de categoria, foi uma opção por um receio mesmo, do UFC talvez fechar a peso pena, a gente colocou à disposição de lutar na categoria de baixo. Para mim não é fácil bater o 61, mas vamos lá, né? Já a dieta já está ajustada, já está descendo, já perdemos os 5 quilos, eu estava com 77, porque eu tinha subido a massa magra para continuar na categoria de 66, mas a gente não pretende nem sair das treinas, né? Eu pretendo ficar nas duas ali, porque é mais, eu consigo fazer mais lutas, né? O presidente está com poucas lutas, então às vezes está difícil, né? Tem muito tempo sem conseguir lutar, porque tem poucas atletas. Mas a luta contra a Ashley, eu estou muito empolgado com ela, acho uma luta muito interessante para mim. Eu quero ir para essa luta para trocar a porrada mesmo com a Ashley, né? De frente, a Ashley é uma atleta que nas lutas de MMA ela geralmente joga mais golpes no alto ele mesmo. Não parece ser uma atleta de muita pressão, com pressão o tempo todo. É uma atleta que fica mais na calma ali, não acelera muito o jogo, não tem muitas explosões, mas mantém um ritmo bom do início ao fim. Gosta muito de combinar golpes. Às vezes, gosta de treinar, de jogar nas quedas também, porque ela é do wrestling, é uma atleta que estava no wrestling desde a época da faculdade. E é uma luta que eu sou muito empolgada, desde a hora que saiu, eu falei, cara, vou melhorar meu boxe, vou sair na mão, assim, trabalhar bem para trocar porrada, porque eu acho que é uma luta boa para isso. Ela também troca porrada ali, ela também gosta de manter um pouco a luta no alto. Tem que ficar tomando cuidado com as quedas, mas eu acho que
é uma luta que vai ser muito divertida para mim, porque geralmente as minhas outras lutas eu lutei, né, fora a média que eu tinha, que era um campeonato atleta muito grande, mas as outras atletas que eu lutei, a maioria era do grepo, então a maioria já me agarrava e eu acabava se derrubando. E a luta contra a Estrela, acho que vai ser uma luta que eu vou poder trocar, soltar a trocação e trabalhar bem ali no alto. E eu estou extremamente empolgada com a luta, de verdade. Vamos só por voltar no peso leão também, porque aí eu fico mais forte para a categoria, né? Eu vou ser uma das mais fortes da categoria, mas também por enfrentar uma atleta que eu acredito que vai me dar a condição de fazer o voo que eu gosto, que é trocar porrada. Legal. Bacana. Então, antes da gente fazer a última pergunta da live, vamos para o sorteio, my friend? Maravilha, vamos lá. Deixa eu pegar aqui a camisa. Olha aí, ó. E você que está no Instagram está vendo a camisa agora. Mas você não mandou pergunta aqui no YouTube, então você não vai participar. É só para quem mandou pergunta aqui no YouTube. Eu sei que em algum momento ficou aberto lá o chatzinho, lá a galera... Mas é aqui, galera. YouTube Loucos com dois usos. Então vamos lá, acho que já temos aqui o sorteado. Quem está no chat aqui já sabe o nome, que eu ainda não vi. Deixa eu ver. Olha lá. Ah, Bia, só para lembrar aqui. Quem foi? Vamos lá. Deixa eu ver. É que o pessoal aqui já sabe no grupo, né? Então, aí, a ganhadora Bianca Costa. Aê! Aí, ele, o pessoal já sabe aqui, aí manda coraçãozinho, aí manda tudo aqui. Então, quem Parabéns, tá no grupo, Bianca. quem tá aqui no ao vivo, no chat ao vivo do YouTube, já sabe de tudo que tá acontecendo aqui. Parabéns, Bianca. Perdão aí pelo bloco ali, que é só foi tentar acessar a pergunta aí, tu ficou preso aqui, eu não consegui desprender. Vamos lá. Olha a linda Legal. caneta, hein? Depois você manda aí no privado lá os detalhes, a gente vai falar contigo os detalhes para encaminhar para você a camiseta. Tá bom, Bianca? Beijo. Legal. Só reforçando aí que nessa camiseta aí tem um QR Code aí embaixo. E aí, Aqui, ó. Norma, essa camiseta, quando você estiver treinando com essa camiseta, um aluno teu lá quiser ver essa live, é só apontar o celular para esse QR Code que já entra direto no link dessa live nossa aqui. Caramba, que doido. É. É muito Já vai vir. Opa, queima a live. obrigado pela academia quando chegar. Tecnologia do Logos. Show de bola. Vamos então para a última pergunta. Eu falei para. Quando eu convidei a Norma, eles não, eu falei para ela, só meia horinha de live. Já estamos em uma. Isso tá colando, André. Tá dando certo, tá todo mundo topando. A galera tá chovendo pergunta aqui, quer mais. Até o Renzo deu certo. Com o Renzo eu falei, é só meia horinha, foi duas. É, aí é uma segunda live aí. Vai ter que ter. Com a Norma também. Depois que você voltar dessa luta, a gente marca outra para conversar mais um pouquinho. Mas vamos lá. Essa pergunta é de um programa que a gente criou e que a gente vai fazer durante os eventos. Porque todos os eventos nós estamos sempre lá com os atletas, a gente criou isso. Mas como não está tendo o evento, então a gente tem feito aqui na live. A pergunta é a seguinte: qual é a pergunta que nunca te fizeram, mas que você gostaria de responder? Talvez, como eu me sinto lutando. Ninguém nunca me perguntou. E eu posso dizer que, assim, é a melhor sensação para mim, a melhor sensação do mundo. Eu gosto muito de fazer aquilo ali, de entrar. Eu não sinto aquela sensação de medo, de tensão, pelo contrário. Eu. Pisando lá dentro, eu realmente acredito que eu estou representando toda uma nação, toda essa guerra que a gente tem aqui no Brasil. Os lutadores brasileiros são muito raçudos. E eu me sinto muito feliz, muito bem, quando eu entro lá dentro, independente de quem está do outro lado. Vou sempre representar o nosso Brasil aqui com tudo que eu tiver. E, né, toda vez que eu ganhar ou que eu perder, dentro daqueles jogos, pode ter certeza que eu deixei tudo. E às vezes não der certo, porque, né, tem outra pessoa do outro lado, ele também querendo, mas
eu tenho certeza que eu ainda vou dar muita alegria para a galera do público brasileiro, vou representar todo mundo muito bem lá dentro. E para mim, sempre assim, não existe nada melhor do que quando o empresário manda mensagem aqui falando, casou a luta. Eu não quero nem saber com quem é. Então, fico muito feliz e falo, cara, vambora, porque realmente isso é minha vida, eu gosto de fazer, é o que eu nasci para fazer e eu fico muito feliz. Todos os dias que eu acordo, não só para lutar, mas para ir para o treino. Eu gosto do processo, eu gosto da dieta, eu gosto de cortar peso, eu gosto de treino, eu gosto de tudo isso, me faz feliz. E é isso. Eu vou estar sempre representando com a maior alegria. Que legal. Muito obrigado, Norma. É, aproveitar aqui, antes de encerrar, quero mandar um beijo para a galera que ainda está aqui com a gente aqui no YouTube. E aí chegou uma pessoa, eu vi uma pessoa aí, agora ela deve estar desde o início, mas eu só vi agora, que é minha mãe. Minha mãe está aí, ó. Minha mãe é a única que nunca perdeu uma live. Até a Daniela, eles vão, às vezes eu tenho que ficar cobrando. Mas minha mãe não. Beijo, mãe. Beijo, mãe. Norma, eu quero te agradecer muito, quero te agradecer muito. Eu sei que você parou o teu treinamento aí para poder fazer essa live com a gente. Você devia estar treinando até agora, foi meio que em cima da hora que você conseguiu chegar aqui para poder entrar. Eu imagino a correria do teu dia e a gente agradece muito por você ter dado esse tempinho para a gente aqui. Muito obrigado mesmo e pode ter certeza que os loucos vão estar sempre na torcida. Ah, obrigado, gente. Queria agradecer o carinho. E agradecer esse carinho que vocês têm com o MMA, né, com os nossos representantes do Brasil. E quem dera se a gente tivesse mais pessoas com esse amor pelo nosso esporte. Mas eu tenho certeza que assim, a gente vai ganhando ainda esse Brasilzão todo. E eu queria agradecer a todo mundo que estava na live e a todos os representantes aí dos loucos. Bom, galera, deixa eu aproveitar aqui, então. Primeiro, você que está no Instagram, agradecer mesmo assim, né, a audiência. Não ganhou a camisa. Mas tudo bem. Eu sei que a galera que fica com fonezinho de ouvido, que gosta de ouvir treinando e tal, mas a nossa próxima live vai ser dia 10, quinta-feira, e vai ter novidade. O presidente já encerra falando. Agradecer você que esteve com a gente aí no Facebook, no Twitter e, claro, aqui junto no YouTube. A galera fez a maior festa, que é o chat mais falado do MMA, que é o chat do louco durante a live. Show de bola. Norma, de coração também, aproveitando o ensejo, as palavras do nosso Big Boss, agradecer o tempo que você dispôs para a gente aí, muito obrigado. Tamo junto, com certeza vamos se encontrar depois dessa loucura toda de pandemia e muitos eventos. Vamos fazer muitas fotos, vamos fazer principalmente selfies da vitória, né, Big Boss? É isso aí. Hashtag UFC, selfie da vitória. Obrigado, Norma. Eu que agradeço. Eu quero dizer aqui para a galera aqui que está no Instagram, quero agradecer todo mundo que vem para o Instagram. O Instagram agora está com 5.500 pessoas. E eu quero agradecer vocês por mesmo no Instagram assistirem a gente, mas eu convido a se inscrever no nosso canal do YouTube e vir assistir aqui com a gente, porque os prêmios vão ser sempre sorteados aqui. E na quinta-feira a gente vai ter uma live bem bacana, bem especial. Eu já estou meio nervoso desde hoje, Elisan. Porque a live vai ser com o Josh Emmett. E olha, o Josh aí. Emmett não fala português. O inglês é bom, André. O meu inglês é muito bom. É tão bom que eu não consegui comprar uma água em Sacramento. Mas... Como é que nós vamos resolver isso? Você vai saber na quinta-feira. Quinta-feira, a live com o Josh Emmett, um grande atleta, um grande amigo nosso, recebeu a gente lá na casa dele, em Sacramento, fez camisa especial pro Elisan, porque todo mundo faz camisa pro Elisan e vira baby look, o Josh fez a camisa que coube. Então, na quinta-feira, a gente vai estar com esse grande cara aí. Galera, muito obrigado mais uma vez. Até quinta. Norma, muito obrigado. Obrigado, gente. Boa noite.